Senhoras e senhores, sejam bem-vindos. Permita-me conduzi-los por uma viagem única. Respire fundo e dê um passo à frente. Tudo o que ouvirão é verdade. Está tudo aqui debaixo dessa tenda. Maravilhas e curiosidades. O estranho, o incomum, o esquisito, o bizarro. Erros assombrosos da natureza. Vocês estão prestes a ver. Irá surpreender os seus sentidos e perturbará as suas almas. Está tudo preparado? Madame Theodora, acredito que teremos um ótimo banquete e todos ficarão satisfeitos. Ótimo. Tragam a caixa.
foco, Deimos! Liberte-se e se alimente do medo de todos!